Maurício. Primeira pergunta do Diego, da 102. Importante essa vitória fora de casa para encostar nos times da frente nessa rodada, onde os adversários direto do Bragantino tropeçaram? Bom, boa noite. Acho que sim. É uma vitória importante para que a gente não deixe os de baixo encostar muito, que a gente se mantenha brigando com os de cima aí. As modificações no segundo tempo, fora do Lucas, foram por conta dos jogadores estarem pendurados, visando o jogo com o Atlético? Ainda nesse sentido, é importante gol para o Gabriel Novaes? Não, as modificações foram por questões mesmo de queda de rendimento físico, opções táticas, enfim, em função do que o jogo desenhou, a gente não estava preocupado, nem poderia estar, né, de poupar para o Atlético, porque a gente precisava dos 3 pontos aqui, enfrentou um adversário difícil, qualificado, bem treinado, que nos gerou diversas situações durante o jogo. Então as trocas foram por desgaste ou por opção tática mesmo. Pergunta do Rodrigo, do Correio de Atibaia. Fale da dupla Arthur e Ítalo, que são os dois jogadores que mais participaram de gols na temporada e hoje estiveram presentes no lance do gol. Acho que são dois jogadores importantes, têm demonstrado isso ao longo do tempo, não só nesse passado recente, mas desde a temporada passada. São jogadores que se sacrificam e se entregam bastante em prol do grupo, e eu acho que é importante frisar o que esse grupo tem feito. A gente vai para quase 80 jogos aí em um ano, um pouco menos de um ano. É um número absurdo, não só para nós, mas para todas as equipes, numa temporada sem férias. Então eu gostaria de parabenizar o que esse grupo tem feito em relação à dedicação, sacrifício, compromisso para buscar os resultados. Segunda pergunta do Rodrigo. Sem o Raul, o Jadson vai assumir a posição dele no meio de campo? O Jadson é a opção imediata por característica, o Ramires já atuou um pouco ali, a gente já chegou a usar outros jogadores como o Luan, por exemplo, em alguns jogos. Vamos buscar soluções dentro do que a gente tem e também vamos conversar com a direção, ver se a gente consegue, se existe a possibilidade de a gente conseguir trazer alguém que possa fazer essa função. Pergunta do Sérgio Loredo, equipe Futebol Total. Um jogo difícil desde o primeiro tempo, mas o resultado foi conquistado com muita raça. Fale, por favor, do jogo e o que aconteceu com o Lucas Evangelista, que teve que sair no intervalo. Acho que foi um jogo realmente difícil. Acho que no primeiro tempo o América até conseguiu ter mais controle e gerar mais ocasiões do que a gente, embora a gente tenha feito um gol no final. A gente conversou sobre isso no intervalo, que o primeiro tempo não deveria ser parâmetro, a gente tinha que se impor um pouco mais. Eu acho que no segundo tempo eles vieram, até porque precisavam do resultado com bastante ímpeto, e ia sobrar os espaços no contra-ataque como sobraram, né? Mas sem dúvida nenhuma, um adversário difícil, qualificado, num campo complicado de jogar, a equipe está de parabéns. O Lucas sentiu um incômodo nos adutores, não tinha condição de continuar. A gente vai aguardar agora a avaliação do departamento médico para saber se isso vai ter maiores consequências ou não. Pergunta do Paulo, do Mercado do Futebol. Maurício, o primeiro gol do Gabriel Novaes no Red Bull Bragantino saiu em uma posição que não é a sua de origem. A entrada dele pela esquerda era uma alternativa que você já vinha treinado e planejado? Sim, houve até uma pergunta anterior a isso, num jogo anterior, que ele entrou na mesma função, atuando pela esquerda. Na ocasião eu frisei que no Bahia ele vinha jogando nessa função, apesar dele ter vindo como prioritariamente um jogador de centro de jogo, um número 9, eu conversei com ele durante a semana, ele muito solícito, se doou, se entregou pela equipe e foi premiado com um gol. Parabéns ao Gabriel, assim como toda a equipe. Segunda pergunta do Paulo. Com o gol do Ítalo, o Bragantino chega ao 9º gol de fora da área na competição. Gostaria que você destacasse a evolução e a eficiência do elenco nas finalizações de longe. Eu acho que é fruto do trabalho, daquilo que a gente faz no dia a dia. A gente conversou também, é um tema que foi abordado muitas vezes e a gente sempre frisou que não é de uma hora para outra, é um trabalho que leva tempo, envolve mais de uma questão, não é só questão técnica, questão emocional. Fico feliz que a gente esteja conseguindo aproveitar as oportunidades e ainda acho que a gente tem bastante margem de melhora, até pelos gols que a gente acabou deixando passar nos últimos jogos. Pergunta do Gabriel Milani, da Alphamix. Mesmo com as mudanças de peças no setor de meio de campo, essa parte do time mantém uma consistência de qualidade técnica. Agora, com a ausência do Claudinho e o time sem um protagonista, o conjunto do meio de campo terá que trabalhar ainda mais forte? Eu acho que sim, já falei isso anteriormente, o Claudinho faria falta a qualquer equipe do Brasil, faz falta para nós. Agora, ficar lamentando a ausência do Claudinho não vai resolver os problemas. É claro que com ele aqui, a gente aumenta
a criatividade, aumenta o poder de definição, mas o fato é que ele não está aqui e esses jogadores que cá estão têm trabalhado, se dedicado e têm dado conta do recado. Tem sido uma equipe, como sempre, bastante solidária, bastante organizada. Tanto o Ramires como o Jadson já começaram o jogo, já entraram durante, já saíram. Então, eu acho que esse tempo de trabalho e o fato deles estarem constantemente entrando e saindo da equipe ajuda no entrosamento e ajuda com que a gente consiga manter o bom rendimento. Pergunta do Silvio Loredo. Maurício, esse é o jogo em que podemos dizer que o resultado foi melhor do que a apresentação, apesar da quase perfeição defensiva? E quais as principais dificuldades que você viu na equipe ao longo dos dois tempos? Eu acho que seria um exagero. Eu acho que o América teve um domínio no primeiro tempo, embora não tenha criado grandes oportunidades. E eu acho que isso tem a ver com alguns ajustes que a gente precisou fazer para melhorar um pouquinho a saída e um pouco mais de calma a hora que tinha a bola no campo de ataque. No segundo tempo, aí eu acredito que eles geraram uma ou duas boas ocasiões e tem ajustes para a gente fazer, mas eu acho que a gente ficou com bastante espaço no contra-ataque. Tanto é que fez o segundo gol com o Gabriel assim, teve o lance do Alejandro por pouco no impedimento, teve outras boas possibilidades. Eu acho que realmente a gente não conseguiu impor o volume que a gente está acostumado, mas vindo de uma decisão no meio de semana, de uma grande conquista, de uma grande classificação, eu acho que a gente até teve bastante maturidade para encarar o jogo com seriedade e conseguir a vitória que era importante. Pergunta do Gabriel Arantes, do Sport News Mundo. Bragantino vence e entra no G4. O próximo jogo é um confronto direto contra o Atlético Mineiro, podendo almejar a primeira colocação. Com essa constância da equipe, já é possível falar em briga pelo título? Não, eu acho que é cedo. Eu acho que qualquer equipe que fale em título está queimando a largada, vamos dizer assim, o campeonato está em aberto. A gente já falou sobre isso anteriormente. Se essa possibilidade for real, a gente vai fazer tudo que tiver ao nosso alcance, com todos os nossos esforços, para buscar. Mas a ideia nesse momento é seguir sendo competitivo, seguir fazendo frente a todos os adversários possíveis. A gente vai enfrentar um dos adversários mais qualificados da América do Sul. Então a gente tem que ter os pés no chão, entender que vai encontrar muita dificuldade, mas que existe espaço para que a gente possa tentar buscar a vitória também. Pergunta do Eberson, da 102. Barbieri, qual a importância nesse momento do campeonato do distanciamento entre os jogos? Eu acho que é fundamental, não só em relação ao campeonato, mas ao calendário, aquilo que eu falei anteriormente, né? Da gente poder ter um pouco de respiro para recuperar melhor os jogadores, para conseguir ir ajustando alguns detalhes. Durante a semana a gente trabalhou muitas situações que a gente conseguiu aplicar aqui no jogo, outras que a gente tem que ajustar ainda. A semana aberta é ideal para o treinador, é ideal para os jogadores, porque permite a recuperação e permite trabalhar nos detalhes com mais calma e objetividade. Pergunta do Tarso, da 102, para finalizar. O que esperar desse confronto com o Atlético Mineiro? Eu acho que é esperar um grande confronto, como eu disse anteriormente, um grande adversário, extremamente qualificado, vem num momento muito bom, mas a gente vai tentar impor o nosso ritmo, vai tentar imprimir a nossa identidade e vai fazer jus ao que a gente tem feito até o momento de ótimos rendimentos para buscar a vitória.